Aqui pro canalzito. Pra quem quer saber como instalar o Drive, né? Tá falando Drive. Aqui, ó. Driver Jobs Simulator Online. Eu vou ensinar pra vocês. Então, vocês vão primeiro pesquisar. Eu já tenho pesquisado aqui, mas eu vou pesquisar. Gente, eu pesquisei muito. Gente, pesquisei assim igual eu, tá? Porque eu não sei se de outro jeito funciona. Não coloque simulator, eu pesquiso igual eu pesquisei. Aqui agora, ok? Aí quando vocês pesquisar, vai ter esses daqui. Mas eu vou ensinar um esquema, ó. Vocês já estão vendo a foto. Tem uns que tem duas fotos. Ó, esse vídeo aqui, ó. É muito bom pra vocês. Tem duas fotos, inclusive eu já baixei esse não. Ó, já baixei esse daqui, ó, da atualização. Eu só tô mostrando aqui. Eles têm duas fotos. Pode ter um monte de carro, mas o real é esse aqui, ó. Que tem mais de duas fotos. Mãe, eu tô gravando. Tá. Ó, minha tropa. Aí vai estar aqui o Drive Jobs Online Simulator. Aí vai ter esta. Aí vai ter essa foto. E, gente, eu vou mostrar. Por quê? Não, mas eu já ia vir lanchar. Ela que tá fazendo drama. O pessoal tá escutando. Eu vou mostrar um pouquinho do jogo pra vocês. Como é. Se eu não me engano, só tem como jogar. Mas, gente, eu só avisar uma coisa. Esse vídeo vai ser um pouquinho grande. Gente. Caso não apareça no vídeo de vocês, talvez não tenha. Talvez tenha, mas é por outro nome. Mas vai tentando, tá? Mas foi meu tutorial rápido. Bugou pra criar? Ué, deu uma bugadinha, tropa.
Gente, que deu um J5 Prime. Vai querer o suco ou vai querer só isso aqui? O suco também. É, igual eu mostrei aqui agora. É uma burrice, né, gente? O gráfico é o gráfico que eu vou mostrar aí, eu vou entrar de novo aqui, vou criar sala. Boa essa uvinha. Pega, pai. Abre a boca. E acerta! Na boca. Abre pra você ver. Abre. Rapaz, por isso que o cara gosta dessa. Vai. Tem caroço não, né? Um cucu. Nada. Pega outra, pega outra. Tenta acertar de novo. Não, Vai acabar. O que ele falou? Não. Esse cara é safado, velho. Ele gosta dessa uva aqui. Mas que uva massa é essa? Tem caroço, Tem caroço, é uma pequenininha. baiano quando descobre uva sem caroço, gente. Pergunta uva sem caroço, mas assim, eu falo é a massa dessa que você quer. Olha o drama. Massinha dela é gostosa. Essa daqui, ó, ela é bem pequenininha. Aqui, Diferente, né, a massinha dela. Tem quantos desses aí? Tem quantos desses? ó. Quando vai vir Um. pacote, só um. Não é boa, não. Gostoso. Compra mais. Boa. Eu volto quando eu já estiver na sala. Voltei. Que pãozinho gostoso, minha gente. Gostou dessa uvinha aí, mano? Também. Bom, não, é Eu esqueci de colocar. É filhote. A gente escuta os barulhos. Não, é pertinho da galera. Essa configuração aqui de gráfico médio, médio, média. X. Correr. Primeira coisa é correr. Eita. Achou logo, entendi. Tá, mãe. Gente, eu quero mostrar um barulho aqui quando vocês passam na lombada, tá? Eu parei. Então, gente, esse foi o vídeo ensinando a gravar e mostrando um efeito sonoro.